Não. Boa tarde, você tá ligado no TV Caso Vigílio? Ei, Futebol Caso Vigílio, ao vivo de estádio Mané Garrincha de Brasília, Distrito Federal. Vamos começar em Juventus e Flamengo. Vamos confirmar as escalações. Goleiro Cizene, atacante o Cristiano Ronaldo, que é o craque português. E já já vamos ver a escalação do Flamengo. Olha esse dois capitão. Bom, vamos confirmar as escalações do Flamengo. Tem 45, Hugo Souza. Bom, diga, meu jovem. Bom, vamos para a escalação do Flamengo. Tem 45, Hugo Souza. 16, Felipe Luiz. 3, Rodrigo Caio. 2, Gustavo Henrique. E 44, Maurício Issa. Tem 8, Gerson. 14, Arrascaeta. E do 7, Everton Ribeiro. Aí tem o 21, Pedro. E 9, Gabigol. E do 32, Pedro Rocha. O Pedro Rocha vai jogar hoje, que o Bruno Henrique tá suspenso. Que tá suspenso por hoje. Que não pode jogar, né? Que nós temos ali daí. Hoje do amistoso da exibição, o Juventus e Flamengo em Mané Garrincha. Desse daí. Então, Caso Vigílio, com você. Assim que nós daí. O nosso último jogo da terceira divisão. Bom, vai jogar sexta-feira. Vai jogar sexta-feira, tem segunda divisão, né? É o Flamengo e Real Sporting de Dijon. Vai demorar por uma semana. Vai começar na sexta-feira. Se tiver na próxima rodada, vai começar sexta-feira de novo. Vai começar até 5 de fevereiro. Vai começar na sexta-feira, dia 29. Tem Flamengo e Real Sporting de Dijon. Na terceira divisão. Vamos para que o Flamengo que subiu para a segunda divisão. Quem subiu é a segunda divisão? É o Flamengo. Nice, o Oriente e Nice. Aí caíram terceira divisão, caíram para a divisão da academia. É o Twente, Leeds United, acho que é o Twente. E dos outros. Caíram para a divisão da academia. Se o Flamengo subir, né, na zona de classificação, acho que o Flamengo sobe para a primeira divisão ou divisão de elite. Vai começar às 7h45 da noite em Mané Garrincha. Ainda faltam 12 minutos, né? Ainda. Daí vamos esperar outro. Vamos ver. Vamos agora das classificações
da terceira divisão do Flamengo. É, vitórias, empates e derrotas, né? É, o Flamengo tem 13 vitórias, um empate e uma derrota por cada só. É, vamos ver agora as classificações, empates e derrotas. 4 para o Flamengo, 1 para o Anjas. É, dia 5 de novembro, daí no dia 7 de novembro, Flamengo empata com o Crotone por 1-1. É, no dia 18 de novembro, o Flamengo faz primeira derrota contra o Dijon por 1-0. O Flamengo aí deu uma vitória, um empate e uma derrota. E no dia 21 de novembro, o Flamengo e Leeds United, o Flamengo fez 2-1. No dia 27 de novembro, o Flamengo fez contra o Wigan Athletic por 3-2. E no dia 30 de novembro, o Flamengo goleia por 5-1 por Mets. Que é goleada de 5-1. Flamengo e Mets. Isso dá isso. Isso faz goleadores. No dia 7 de dezembro, o Flamengo fez 3-2 contra Boca Albion. No dia 23 de dezembro foi o jogo de volta. O jogo de volta à data, o Flamengo goleia por 6-1 contra Boca Albion, lá no Burton do Reino Unido. É, no dia 10 de dezembro, o Norwich City goleada de Avalanche por 4-1 contra o Flamengo. O Flamengo ainda é a segunda derrota, mas jogo de volta em data, o Flamengo goleia por 5-2 contra o Norwich City. No dia 25 de dezembro. Foi a vez do dia de especial de Natal. Aí, no dia 13 de no dia 2 de janeiro, o Flamengo vence contra o Oriente por 3-1. Aí, e o outro, dia 6 de janeiro, o Flamengo fez 4-2 contra o Nice. Aí, no dia 9 de janeiro, o Flamengo vence o Twente por 3-2. 3-2 mais uma vez. No dia 12 de janeiro, o Marcelo Heine faz mais derrota que o Flamengo venceu por 2-0 contra o Marcelo Heine, né? E no dia 15 de janeiro, que o Flamengo vence contra Birmingham City. Que o Flamengo vence por 2-0 de novo. E no dia 18 de janeiro, penúltima rodada da 14ª e penúltima rodada da 3ª divisão, o Flamengo vence por Bristol City por 4-2. E 15ª e última rodada da 3ª divisão, o Flamengo, que foi campeão da 3ª divisão contra Sheffield Wednesday por 4-1. O Flamengo faz o Avalanche com goleada de 4-1 contra Sheffield Wednesday. E o Flamengo foi campeão. E vamos ver da Copa Desafio Global e da partida da divisão All-Star.
primeira rodada da Copa Desafio Global, o Flamengo vence por 1-0 contra o Leeds United no Reino Unido. No dia 14 de novembro. No dia 24 de novembro, mas daí 11 de novembro, não jogamos Leeds United e Flamengo, que eu estava passando mal, que no dia 10 de novembro eu estava deitado, estava lá no hospital Suzano Gugel do Vale, que eu estava passando mal e que fez pouco mundo. Nossa, meu Deus, se perdoou. E no dia 24 de novembro, o Flamengo vence contra Newcastle por 3-2 na segunda rodada da Copa Desafio Global. E na terceira rodada da Copa Desafio Global, no dia 4 de dezembro, o Flamengo empata por 2-2 em Leicester no Reino Unido, Leicester City 2, Flamengo 2. Empataram de pênaltis 5 para o Flamengo, 3 para o Leicester City. E passou pela quarta rodada da Copa Desafio Global. No dia 13 de dezembro, que eu não estava jogando o meu jogo, que está cancelado, é por causa do meu canal Carlos Vigílio, que aconteceu com devido de avisos de diretrizes da comunidade. E que aconteceu de aviso, um aviso só, que parou de fazer o upload, apenas uma semana. E que porque não pode jogar no futebol caso Vigílio Out, que não pode jogar futebol no caso Vigílio Out, entendeu? Porque mas o caso Vigílio Out foi fechado sua conta por causa do nudez e conteúdo sexual. É proibido. Isso é proibido. E daí, neste 29 de dezembro, neste dia 29 de dezembro, que o Flamengo elimina pro Liverpool por 2-1. Que o Flamengo eliminou pela quarta rodada da Copa Desafio Global, que não passou pela quinta rodada. E na final da partida da divisão All-Star Eleven e Flamengo empataram por 2-2. O Flamengo vence. O Flamengo foi campeão por pênaltis por 4-3. O Flamengo faz segundo título. Vamos ver os títulos da divisão All-Star. Flamengo tem 2 títulos. O Vasco tem nenhum título. O Fluminense tem nenhum título. E do All-Star Eleven nenhum título. Que vai jogar Drelic Soccer Júnior até no dia 18 de maio. É isso. No dia 18 de maio vai jogar Flamengo. Vai jogar Fluminense e outras coisas. No dia 17, começa em agosto, começa Drelic Soccer Guanabara. Bom, árbitro, o brasileiro Vanderlei Muniz. Bom, nós temos aqui, nós respeitamos, nós sofremos na pandemia, novo coronavírus do Brasil. O Brasil teve quase 220 mil
mortes pela Covid-19 e 8 milhões e 900 mil casos pela Covid-19, nós vamos respeitar nosso 1 minuto de silêncio. Está começando. Vamos bola rolando em estádio de Mané Garrincha. É Juventus e Flamengo, que não pode jogar em Juventus na Itália. Nós jogando vai dar o passe errado. Lá vem o gol do Juventus. Vai pegando o Juan Cuadrado. Vai pegando o Khedira. Vai do Khedira. Ele pega o Khedira. Ele reclama de pênalti pro Juventus. Mas ele pega. Vai pro arremesso do Juventus. E, lateral pro Juan Cuadrado. Vai do Pijan. Pijani. Lá vem um gol do Juventus. É despalma, Neneca. Neneca despalma. Esse, o goleiro Hugo Souza, é escanteio pro Juventus. Escanteio pro Juventus. Vai pra cobrança de escanteio. Vai o Bonucci, mas não pegou. Ele pegou esse daí. Pega o Gerson. Felipe Luiz. Ele é mais um escanteio pro Juventus. Escanteio pro Bernardeschi. Lanzocchi me dá o corte de zaga. Ele vai mais um arremesso do Juventus. Lá vem o gol do Juventus. Ele pega o Hugo Souza. Olha lá vem o gol do Juventus. Gol do Juventus. Mário Mandzukic faz o primeiro gol em Mané Garrincha. 1-0 Juventus e Flamengo na exibição do amistoso do Drillic Soccer. Vai da rede do clube de regatas do Flamengo. Mário Mandzukic. Vou torcer pro Vasco. Vai bola rolando. Lá vem o gol do Juventus de novo. Ele pega e lá vem o gol. Mas não. Ele. Lá vem o gol do Juventus. Tá cobrando. Ele vai me dar? Pênalti! Marca. Máxima penalidade. É cartão amarelo para o Everton Ribeiro. É penalidade máxima. É para o Juventus da Itália. Vai pra cobrança do Cristiano Ronaldo, craque português. Cristiano Ronaldo! Gol! É do Juventus! Cristiano Ronaldo faz o gol de pênalti de craque português. É Cristiano Ronaldo faz 2-0 no Mané Garrincha. Isso ele me dá é um escanteio para o Juventus. Vai para a cobrança de escanteio. Bonucci. Vai lá o Bonucci. Para fora. Ele vai me dar o Leonardo Bonucci. Ele vai me levar, ele levar o tiro de meta para o Flamengo. Batão na rede. Vai com o goleiro Hugo. E gol de Mandzukic. E o gol de pênalti, Cristiano Ronaldo, o craque português. Olha lá vem o gol do Juventus. Ele tá fazendo o gol do Juventus. Ele pega o Hugo Souza. Pega o Hugo Souza. Lá vem o Hugo Souza. Matuidi
Nossa, que é isso? Ele me dá é escanteio para o Juventus. Vamos até os 47. Vai pôr escanteio pro Pjanic. Vai do Cristiano Ronaldo. Ele me dá, ele dá erra. Olha lá vem o Mandes, o Sichel. Olha lá vem o ele batão na trave. Quase o gol contra. É escanteio para o Juventus. Vai pra cobrança de escanteio. Mandes, o Sichel. Lá vem o Leonardo Bonucci. Leonardo Bonucci. É pênalti. É mais penalidade máxima pro Juventus. É cartão amarelo para o Gerson. O Gerson toma cartão. É isso. Bom, é isso. É da é segunda vez o pênalti pro Juventus. Está em 2-0. Gol de Mandis Ursich. E o gol de pênalti Cristiano Ronaldo. Vamos dar o Cristiano Ronaldo de novo. Vai para a cobrança de pênalti Cristiano Ronaldo. O craque português. Lá vem o Cristiano Ronaldo. Na trave. Lá vem o gol. Quase o gol contra. Ele me dá o escanteio para o Juventus. Que isso, Cristiano Ronaldo. Eita, ele é mais um escanteio para o Juventus. Escanteio para o Bernardeschi. 2-0 no Mané Garrincha. Lá vem o gol de Matuidi. Ele me dá é mais um escanteio para o Juventus. É 50 do primeiro tempo. Mas vocês, Hugo Souza. Opa, que isso? 51 do primeiro tempo. Bernardeschi mais uma vez. Mande o Zosich. Pega o goleiro Hugo Souza. Vai acabar o primeiro tempo. Está em 53 do primeiro tempo. Que isso? Deu mais acréscimo. Vai pro escanteio pro Pjanic. Que dia é mais escanteio pro Juventus. Tem um monte de escanteios. Escanteio pro Pjanic. Cristiano Ronaldo. 55 do primeiro tempo. Lá vem o gol. Gol. É do Juventus. Leonardo Bonucci. E que isso? Ele me dá o 3-0 no Mané Garrincha. Após o Cristiano Ronaldo. Isso faz o gol de Leonardo Bonucci. 3 para o Flamengo. 0 para o Flamengo. 3 para o Juventus. 0 para o Flamengo. É intervalo de jogo em Mané Garrincha. 3 para o Juventus. 0 para o Flamengo. Isso faz o... Isso, vamos ver os gols. Vamos agora dos gols. Gol de Mario Mandzukic. Gol de pênalti Cristiano Ronaldo. Gol de aos 55 do primeiro tempo. O Leonardo Bonucci. Isso faz mais do que acréscimos. Deu até 47 minutos. Após ele ficou com 55 minutos. Aí não deu 47, deu 55. Que isso, mano. O Flamengo ficam esses bêbados com eles. Já vai começar o segundo tempo. É agora 7h53 da noite. We got only we got. Driving away to places.
Agora 7h55 da noite. Está em 3-0 o Juventus e Flamengo. O Flamengo estão, ficam bêbados dos gols do Juventus. Que é isso? Ele ficou bêbado. Ele fica dos erros do Flamengo. É daí, fala, patrão. Bom, vai sair o Gerson para a entrada do Thiago Maia. Que o Gerson vai sair, né? Vamos começar em segundo tempo. Vamos começar em segundo tempo em Mané Garrincha. 3 para o Juventus, 0 para o Flamengo. O Flamengo ficam bêbados dos gols do Juventus. Que isso, é muito engraçado. Olha lá, vem o Pedro Rocha. Gol! É do Flamengo! Pedro Rocha! Isso faz o primeiro gol do em Mané Garrincha. 3 para o Juventus, 1 para o Flamengo. Isso faz 3-1 em Mané Garrincha. É isso, é gol de Pedro Rocha, sim. Está aí 3-1, sim. É isso, vamos começar de novo. Lá vem o Pedro Rocha. Lá vem o Pedro! Gol! É do Flamengo! É o Pedro! Isso faz 3-2 a Mané Garrincha. 3 para o Juventus, 2 para o Flamengo. Isso faz 3-2, após 3-0, o Flamengo ficaram bêbados dos gols do Juventus. Lá vem o Pedro Rocha. Olha o Gabigol, despalma o goleiro do Juventus. Ele me dá escanteio para o Flamengo. Escanteio para o Jorginho de Arrascaeta, uruguaio. Pjanic. Everton Ribeiro. Gol! É do Flamengo. Everton Ribeiro faz o empate no Mané Garrincha. 3. O Juventus 3, Flamengo 3, empata no Mané Garrincha. Isso, empata 3-3 em Mané Garrincha. Lá vem o Pedro Rocha, despalma o goleiro. Despalma o goleiro, é me dar um escanteio para o Flamengo. Escanteio para o Arrascaeta de novo. Vai do Pedro, Pedro na trave. Ele faz o quase o gol do Pedro. Pedro faz o gol do Flamengo. Thiago Maia. Esse é a posse na trave. A posse na trave do Pedro. O Pedro bateu na trave. Quase o gol do Flamengo. Quase o gol do Pedro. Isso fez gol de Thiago Maia. Faz o 4-3. É isso aí. Já vai entrar o Lincoln. Bom, agora sim. Vai sair o Pedro Rocha para a entrada do Lincoln. É isso. Vamos começar. Está em 4-3 em Mané Garrincha. Após o primeiro tempo, o Flamengo ficaram bêbados dos gols do Juventus. Olha o Pedro, pega o Zesny. Ele pega o Felipe Luiz. Ele pega o Bernardeschi. Felipe Luiz. Ele pega pro Everton Ribeiro. Lincoln. Ele nunca desfalça mais. Pega o Leonardo Bonucci. Pega o Matuidi. Olha lá, Arrascaeta. Pega o Zesny. Vamos até os 48 minutos.
Está em 47 do segundo tempo. Aí está, pega o Matuidi. O Flamengo pega no Alexandro. Leva o Lincoln! Gol! Do Flamengo! Lincoln! Isso faz o de 5 a 3 em Mané Garrincha. Isso faz o Flamengo tem 5, o Juventus tem 3 no primeiro tempo. O Flamengo ficaram bêbados dos gols do Juventus. Vai acabar o segundo tempo e acabou! O Flamengo faz vitória de exibição do amistoso. 5 para o Flamengo, 3 para o Juventus. Foi Mario Mandzukic, que ele é o craque da partida, que é o croata. Olha só, Mandzukic, após pegar Hugo Souza, e depois ele fez gol de Mario Mandzukic. Mario Mandzukic. Aí o outro, aí foi pênalti para o Everton Ribeiro. Everton Ribeiro tá cobrado pênalti para o Juventus. E fez gol de Cristiano Ronaldo. Aí o outro, o Gerson fez pênalti. Após aí, que o Ronaldo bateu na trave. Aí fez o Leonardo Bonucci fez gol. Isso fez gol. O Flamengo ficaram bêbados dos gols do Juventus. Mas tudo bem, não foram bêbados. Bom. É isso, é o gol do Pedro Rocha. 3-1. 3-1, Juventus e Flamengo. O Pedro faz gol. Isso faz 3-2. 3 para o Juventus, 2 para o Flamengo. E o gol de Everton Ribeiro empata no Mané Garrincha. E o outro é que o Pedro bateu na trave. E depois. É gol de Thiago Maia. 4-3 em Mané Garrincha. E depois o último gol é o Lincoln. 5-3. O Flamengo Juventus. Vai jogar na sexta-feira. Flamengo Real Sporting de Giron. É ao vivo de estádio do Maracanã. Vai começar às 3 horas da tarde. Vai começar às 3 horas da tarde nesta sexta-feira. Vai jogar no dia 9 de fevereiro. Tem Flamengo e Montevideo. É ao vivo de estádio do Maracanã. Ou dos outros estádios. Bom, e acabou neste amistoso de exibição. Daqui do Drilling Soccer do futebol Carlos Virgílio. Futebol no Carlos Virgílio. Aqui é emoção. Vamos ver as estáticas. Vai jogar no dia 5 de fevereiro. Tem Cardiff City e Flamengo, Cardiff City ou Cardiff City e Flamengo. No dia 12 de fevereiro tem Udinese Calcio e Flamengo. Tem no dia 19 de fevereiro tem Atalanta e Flamengo, tem Flamengo e Atalanta. Na Copa Desafio Global, na segunda rodada, que vai ter a ser anunciado, vai começar no dia 23 de fevereiro. Vai começar no dia 26 de fevereiro, a Sassuolo e Calcio. Sassuolo, Calcio e Flamengo. Vai começar no dia 20, vai começar no dia 1º de março, tem Swansea City e Flamengo. Bom, não vai, daí, depois eu digo o que tiver daí.
E obrigado, futebol no Carlos Vigílio. Aqui é emoção.